mochila, obrigado pelo almoço, companheiro. Vai embora o menino pronto ali. Vai o Zé Bento, é cavalo do galego. Pega Zé Bento daquele jeito, vai a Roseta, pegou. Tinha um pelo e dali sumiu e desceu. A bota vem, a bota com elegância, com estilo, abriu com chave de ouro. Cutiano, pode pegar, pode pegar. Zé Bento da Rocha, Dave Tinga, abrimos com chave de ouro. Que você viu daí que eu não vi daqui, Brito? Eu vi o começo da seleção brasileira de Cutiano no sábado à noite pegando fogo. O Zé Bento, que é atual campeão daqui. Cavaleiro é bom demais, ó. Cadenciano, mandando a anca alta. Escoiciando ele pra frente, o Zé Bento falou assim: o que? Ele vem pro lado esquerdo, eu vou lá no camarote agradecer esse povo. Desceu com 100% de aproveitamento. Vem chegando nota do Zé Bento. Fazenda Santa Cristina, do amigo Guilherme Sandi.